Vem Júnior Batista, cruzou pro meio pra Wesley, vai pintar o terceiro! O jogo você pode trocar aí a sua tela e ir pra partida. Júnior caiu e a arbitragem marca pênalti. Do Dazon. Olha o Júnior Batista. Fez a virada. Pintou o empate. Siloé pra bada do Thiago Costa. Ele deixa o passe. Chega por ali no Júnior Batista. Ele vai pra invadir na área. Achou o Reinaldo. Arrisca.